O Mundo de Britsman. Olá, turma, eu sou o Britsman e aqui a gente tá no... Caramba. Você vai conseguir fazer essa série? É, não pode levantar toda hora. Não pode levantar. Mas a gente tá aqui, ó. Essa aqui é a minha assistente, a Fefe. Eu mesmo. E a gente tá aqui no mundo de Brits, Brits World. Pra quê? Pra explicar o mundo da obra. Ver o mundo da obra. Explicar as coisas difíceis de uma forma fácil. Muito, né? Fácil, muito fácil. É muito fácil. Vocês não vão me chamar pra essa conversa? Nosso rato de laboratório aqui, ó. Sabuquica, né? Ele queria ser ator de cinema, mas não deu. Fefe, ele tá aqui no Brits World. Beleza, gente? Vamos lá pras perguntas, hein? Agora! Fefe, chegou nessa primeira pergunta? Primeira pergunta? De quem que é? Olha só! Gotaná! Não tô enxergando nada! E agora? Vamos ver. Aqui. Melhorou, Fefe? Britsman, vamos lá! Eu tô cega! Tá cega, Fefe? Escuro! Peraí, Fefe, isso aqui é cruz de sol! Pronto, Fefe! Uau! Agora sim! Vamos lá! Gota na cabeça do brejo molhado pergunta: estanquidade ou estanqueidade? Tem diferença? Gota na cabeça do brejo molhado. Fefe! Eu sei explicar! Que é coisa que não vaza! Tanque e pipivisão! Não, estanque é o tanque? É! Ai, meu Deus do céu, peraí. Não é, Britsman? Olha, não pode explicar assim. Vamos pensar. Vamos fazer uma explicação disso. Estanqueidade gera muita confusão no mundo da obra. Deixa eu contar um negocinho pra vocês aqui. O pessoal na obra fala estanqueidade errado muitas vezes, viu? Só que olha, no dicionário hoje já reconhece os dois termos, mas a gente. Sabuquita! Peraí que eu vou encher o tanque pra você! Sabuquita, mas aqui não é estanque, não era pra passar agora, Sabuquita. Meu Deus do céu, vamos continuar aqui, ó. Gente. O termo correto que está na norma brasileira é estanqueidade. Então, no Brits World aqui, a gente vai aprender correto. Estanqueidade é a propriedade de um elemento não deixar passar fluidos. Pode ser água, ar. Na construção civil, a gente usa esse termo mais para água. E o pessoal confunde muito com impermeabilização. Muitas vezes fala assim, ah, fala mais simples. Fala impermeabilidade, fala impermeabilização. Que não é igual. A impermeabilidade também é uma propriedade que não deixa passar fluidos, principalmente a água. Mas você falou pra mim que os dois são propriedade. Ah, é verdade. Mas tem uma diferença. A estanqueidade é a propriedade do elemento, né? Laje, elemento. Uma parte da edificação. Pode ser uma laje, uma viga, uma parede de reservatório. Isso são elementos. A estanqueidade, ela é a propriedade que não deixa passar água pelo elemento. E a impermeabilidade está relacionada ao produto. Você pode usar um produto para impermeabilizar, que é um serviço de impermeabilização, para deixar aquele elemento estanque. Vamos exemplificar. A banheira já é um elemento que é estanque. Ele não precisa impermeabilizar. Ele já é estanque. Ele tem a propriedade de estanqueidade, esse elemento. A laje que a gente está vendo aí, ela não é estanque. Ela consegue que passa água ao longo do tempo. Então, ela é permeável. Para a gente deixar ela estanque, a gente vai usar um processo de impermeabilização, que pode ser, por exemplo, com a manta asfáltica, como a gente está vendo. Entendeu? Gostei, professor! Você é tudo bom! Entendeu? A diferença de impermeabilidade e de estanqueidade. Uau! Muito bom? Muito bom! Até o próximo, então! E no próximo episódio... Peraí, Britsman! Tô na dúvida! Onde que a gente precisa impermeabilizar numa obra? Nossa, é verdade, né? É uma excelente dúvida, por quê? Se permisar, não tem água. É. Será que você precisa usar o quarto? Mas peraí, se o elemento já for estanque, aí não precisa permisar? Será? Ué, não? Isso dá um novo episódio, não dá? Ah, dá. Quem sabe alguém podia perguntar isso em um episódio, hein? Ah, quem sabe, né? Fica pro próximo capítulo. O Mundo de Britsman. Olá, turma! Eu sou o Britsman, mas o Britsman tá um pouquinho velho, peraí! Não gostou? Gosto!
Ficou tão bom que eu não ganhei nada. É só pra você fazer exercício. Ficou tão bom. Pra mim que os dois são propriedade. Um é uma coisa, outro é uma coisa. Moé? Aqui, ó. Tem uma banheira. Você tem banheira na sua casa, Fefe? Não tem. Não tem banheira? Você gosta de pular na banheira, hein? Eu pulo no tanque. A banheira... No tanque? Pra ser estanque. A banheira...